Agora eu passei o produto igual sapisco e coloquei os cornéis. É os capos para ficar bem feitinho mesmo. Aqui tem esse negócio. A gente chama aqui cornéis. Que é para os capos ficar bem retinho. Tá vendo aí esse negócio branco aí? Aí eu vou vir amanhã aqui para esperar secar o produto e vou rebocar. Esse negócio aí é igualzinho o sapisco. Deixa eu ver se dá para ver bem pertinho. Olha como é que fica. Igual sapisco mesmo. Pronto, até lá embaixo. Amanhã eu mostro mais. Aqui amanhã eu vou começar a rebocar. Vai ficar beleza. Tchau.